senhores, porque agora eu vou contar. É na cidade de Belém que a história vai começar. Eita, pequeno, que a história de hoje é danada de boa. Ó, não é potoca não, é verdade. Aconteceu há mas muito tempo atrás. É verdade. A história de hoje é a história da Bebel e da Mariazinha. A Bebel e a Mariazinha eram muito amigas, mano. É sério, de rocha, tô te falando. Égua, tudo elas faziam junto. Elas iam pra feira. Elas iam pro supermercado. Acabaram de vir na feira e no supermercado também. Pequena até estudavam na mesma sala da escola. Acho que é porque era a única que tinha na cidade, né? Ai, meu Deus. Pois é, as meninas faziam tudo dessa vida junto. Não se largavam pra nada as meninas. Faziam tudo, mas tudo, eu vou dizer de novo, faziam tudo junto, não se largavam pra nada. Mas aí um dia, as pequenas cresceram, ficaram grandes, ficaram bonitas. E aí, os homens, né, os rapazes, começaram a olhar para elas. E de repente, Bebel se apaixonou por Zaca e se casou. E logo, bem rápido depois do casamento, a pequena engravidou. Ó, e aí, como é que ela vai ver a amiga com aquele barrigão? Ela conversava com a Maria. Maria lá, ô Bebel, ô Mariazinha, minha irmã, tu tá morando muito longe, tu mora lá no alto da montanha, eu moro aqui embaixo, minha irmã tá longe demais. Não dá não, tu tem que fazer alguma coisa, minha irmã. E aí, a Bebel pensou, ô Mariazinha, quando meu filho for nascer, o nome dele vai ser João. E eu vou fazer um pacto contigo, que eu vou colocar uma fogueira bem grande lá do alto e lá de baixo tu vai saber que o meu filho nasceu. E pronto, esse foi o combinado. Bebel disse que ia fazer a fogueira quando o menino nascesse, assim Mariazinha ia saber e ia poder visitar o menino. E foi isso que aconteceu. Um belo dia. E aí? Nasceu João. E Zaca lembrou do pacto que as amigas fizeram. Zaca foi lá e pegou lenha e fez um fogueirão. E lá embaixo, Mariazinha viu que João tinha nascido. E aí saiu correndo e começou a chamar todo mundo do vilarejo que era pra subir, pra ir dançar aquele forrozinho lá em cima. Por quê? Porque João tinha nascido. Mas peraí, tem uma coisa estranha. João nasceu no dia 24 de junho. E fazem uma fogueira. Peraí,